Galera, quem fala Murilo? E hoje eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez aqui com uma nova série no canal Dragões Avançados. A nova série. Aqui, ó, como vocês podem ver as dificuldades, ó. Tipo, aqui tá o nome do mundo, né? A dificuldade normal, sobrevivência. Aqui tá tipo, tá tudo normal, bebê. Bobó. É tudo de boa. Tudo normal aqui, ó. Pera aí. Aqui, ó. Se vocês quiserem ver, só na pause. Ok? Mas bem, chega de enrolação e bora começar. Tô entrando no mundo. Finalmente. Eu acabei de comprar esse mod, né? Ou seja, eu não sei de nada ainda, nada direito. Então eu vou aprender com vocês. É, agora vamos ver, né? Há 3.587 tipos de peixes tropicais. Os golfinhos podem guiar você até ter naufrágios e ruínas subaquáticas. Alimente-os com bacalhau e não consegui ler. Maravilhas infinitas, possibilidades ilimitadas. Ouro é mais comum em biomas de planalto, ou seja, né, que tá tudo plano. Que não tem árvores. Essas coisas. Que é tudo reto, na verdade. Mil anos depois... Aê, nasci. Sussurro pra vocês. Não sei o que lá, tá tudo igual, isso não sei de nada. Está de tutorial. Skipar o tutorial, eu sou hardcore, eu sei de tudo, só que eu não tô nem aí. Ih, eu tô me dando. Oxi, pensava que eu tinha tomado dano. Quero olhar quantos dragões. O dragão pequeno. O verde. Olha aqui, ó. O verde tem isso aqui. Nem fraquinho, nossa, o small é muito ruim, isso é muito ruim, mano. O mosqueiro, dragão do ar ou algo do gênero. Caraca, ele é bom voando, hein. Ó, o dragão da luz. O dragão unicórnio. Dragão bem equilibrado esse do unicórnio, hein. O dragão de gelo. O dragão de raio. O dragão de sei lá o que, não sei o que lá. O dragão de três cabeças, que parece o King Ghidorah, porque ele também é amarelo. O dragão Dark. Bem, vamos aqui. Olha, o dragão esqueleto. Nossa, fortão. Dragão chinês. Dragão de fogo. Dragão de terra. Olha, dragão estegossauro. Caraca, dragão dinossauro aqui. Dragão elétrico, tem um outro dragão elétrico ali, né? Tipo, não, aquele é outro de raio, mas é elétrico, né? Dá no mesmo. Dragão, acho que é do paraíso. Dragão da jungle lá. Dragão cobra. Foi mal. E esse dragão, que eu acho que é o dragão corredor ou algo do tipo. Bom, eu consegui todos os dragões? Não. Pô, small dragão, velho. Pô, eu vou ter que começar com small. Que é isso? Isso, magma, dragon, tudo no máximo. Sai, velho. Nossa. O que é isso? Uns livros aleatórios aqui. Pô, não queria ficar com um dragão pequeno. Queria, sei lá, escolher um próprio dragão pra começar a série. Ou algo do gênero, não sei. Aqui embaixo não tem nada ainda, então não tem por que ir. Então, martelo, pra que esse martelo serve? Não aconteceu nada, vocês não viram nada. O que vocês viram foi tudo ilusão de ótica, vocês não viram nada. Senta aqui, seu cara chato da peste, meu Deus. Ah, se eu matar tipo esses monstros aqui, eu consigo essas coisas, aí eu posso trocar com eles e conseguir esmeralda? Eu acho que é isso. Aí aqui, aqui faz o dragão crescer e curar a vida, carne podre. Então por isso que eu tenho 32 carne podres. O que é isso?
Ah, o martelo faz quebrar os ovos e faz quebrar tipo as cadeiras nos negócios. Que isso? Ah, esse negócio aqui faz mudar a cor dos dragões e dessas coisas aqui. Essas coisas aqui, ó. Esses símbolos faz o dragão meio que evoluir, tipo, ficar mais forte e tudo. Isso aqui eu não entendi. Acho que teleporta o dragão até onde a gente tá. Ah, e aqui deixa o dragão, acho que mais lento ou alguma coisa parecida. Tipo, deixei ele sentado. Mas bem, vamos logo. Então, mapa, o que é isso? Locado, mesmo, quente, tá tudo trancado, eu não posso fazer nada. Olha, espada, essa daqui, essa aqui, espada é minha. Poxa, tem bloco visível, que não dá pra quebrar. Vai, ixi, ah, que droga. Caraca, olha o mapa, vários pontos aqui, que não é jogador, porque, como vocês podem ver, só tem eu aqui. Esquisito. Como assim? Tem que matar todos? Tudo isso o quê? Tem que fazer o quê? Opa! Chaves, espada de ferro. Nem te conheci, já vou te largar. Machado de ferro, pode ser. Vou deixar o pão aqui, carne podre aqui. Esse não sei o que aqui. Esse color pode ficar em último. Né? Não vai ser muito útil assim. Pelo menos por enquanto. Esse dragão fraco aqui. Queria outro dragão. Mas tudo bem, né? Vou fazer o quê? Não esquece. Ah, tá pra comprar os negócios. Olha, tem um dragão aqui. Ah, que dragão aqui? Mas que poder é essa? Sai daqui. Nossa, mas esse bicho é fraco. Agora que eu tô normal, viu? Olha, Eu tô no... Vai, mostra, eu tô normal, pô. Pelo amor de Deus, isso aqui é coisa do normal. O cara tirou... O bicho tirou um coração de vida meu. Ah, sai daqui, sai daqui, meu. Ai, eu vou morrer desse jeito, mano. Que isso? Uma flecha? What? Ah, já era, vou falecer. Nossa, mano, é muito bicho. Calma. Olha, eu consegui esses negócios. Então acho que eu consigo trocar isso aqui por esmeralda. Deixa eu ver você. Caraca, uma estrela do Nether. Três estrelas do Nether. Nossa, cara. E o Magma Dragon? Pô, mano. Tu desgrou um pack de estrela do Nether. Eu vou ter que matar 64 itens. Ah, mano. Ataca o moleque aqui. Não me ataca. Só porque eu falei? Ixi. Vem pra cima, seu rinoceronte. Sei lá o que. Olha, deu até carne podre. Boa. Essa dificuldade média. Pronto, agora eu não entendi mais nada. Porque, tipo, eu não entendi mais nada. Ok, né? Uou. Olha o dragãozinho aqui, pequenininho. Ai! Au! Ai! Seu goblin feio! Eu tava... Sai pra lá! Chispa! Opa! Oh, tá, não tem nada demais. Não! Guarda isso aqui não! Isso aqui é importante. O que eu faço com você? Só consigo domar? Olha! Tudo bem? Eu acho. Você me segue? Não, eu realmente não vou ver. Hello, você tá sentado? Não. É ele. Que isso? Onde é que ele tá? Cadê ele? Eu matei? Tá no dropou os itens. Ele tá no meu ombro. Tá girando igual um doido. Ele não sai mais, né? É, realmente não sai. Que isso? É o Wolverine?
Eita, pô! E pega. Ai, me pegou. E dropou pão. Esse bicho é mó útil. Me dá um monte de poder que eu preciso. E eu vou matar esses bichos ruim. Sabe? Você também vem. Não vou arrancar. Já é. Eu sou muito burro. Vem mais um. Tchau. Como é que eu faço? Some. Some dessa bodega, velho. Chispa. Falou pra vocês. Nossa. Nossa. Se eu tivesse um arco e flecha, seria bom. Demais. Toma. Matei. Você já era. Você também já era. Cadê o outro? Agora já era. Cadê ele? Nossa, eu fiz essa palhaçada toda, olha. Eu fiz essa palhaçada toda e ainda não fiz o meu dragão. Ah, é com o botão direito. Me sabe o que é isso aqui, ó. Mas é com o botão direito e... Nossa, será que dá pra mudar ele de cor mesmo? É, não tá mudando. Será que é quando crescer? Deixa eu ver. Cresce. Como assim? Ele já cresceu? Me deu um small dragon mesmo. Nossa, que top! Não, muito simples. Ó, oh, eu gostei dessa. Agora eu vou. Ai, esse bicho não voa. Caraca, tá mó ruim, tá chovendo, tá escondido de noite. Meu dragão taca fogo nos bichos! É isso aí! Pega ele! O que é isso? Pega ele! Caraca! Isso aí, mano. Se o dragão pequeno é assim, o magma deve ser... Sei lá, mano. Vem cá! Pode vir! Ele não pode vir, não. Vem! Pega isso! Come! Isso aí! Não, é pra comer pão, não subir. Ah, é? Gera pra esse cara aqui, ó. Dá licença, filho. Tô tentando salvar vocês. Sai! Sobe daqui, meu. Vem cá pra vocês verem se eu não tomo uma sova. Ai! Isso aí! Vai, irmão! Eu não tenho chance! Eu vou ficar perto dele, hein? Ué! Vem cá, seu fera, vai! Au! Boa! Matamos! Olha! Não, não quero. Isso aí não vai ser, eu acho que necessário. Porque, tipo, os bichos eram fracos demais. Eu coloquei no médio. E eles não estão tão fortes assim. Pra falar a verdade, eles já me feriram bastante. Mas isso é porque eu tô sem armadura. Tá, mano. Mano, essas bodegas vento em todo canto. Será que isso é spawn de noite? Ah, eu não tô nem aí. Só sei que esses bichos aqui já eram. Isso, taca fogo nele! Não, sai do pé do meu dragão, seu feio! Cai na lava! Ah, não, você tem esquivado. Putz, criou. Nossa. Meu Deus, tá ruim demais. Esses bichos estão em todo canto. Eu preciso de uma cama. Alguém me dá uma cama aí, por favor. Alguém? Você tá na cama? Não, mas ele me dá comida. Isso é útil. Posso precisar de comida no futuro. Só que enquanto eu quero economizar minhas esmeraldas. Mano, tem uns caras que trocam isso aqui. Trocam essas bodegas velhas aqui por esmeralda. Só que onde é que tem esses caras? Eu tô vendo esses caras aqui pra ver o que eles trocam. Por que são? Trocam esmeralda pra alguma coisa e não dão esmeralda. Que isso? O que aconteceu? Nossa, medo. E aí, cara? Não tô te roubando não, tá? Eu não tô fazendo nada não. Esses bife aqui que você tá vendo na minha mão é nada. Não é nada, tá? Não é nada. Tá? Não é nada. Não fiz nada. O dragãozinho tá até agora no meu... Mano, cadê os caras que tá com
essas pega a veia pra esmeralda. Eu não tenho, eu tava me trolando. Só pode. Ah, só porque eu falei. Só, eu falo as coisas. E aí, o que que acontece? Dá ruim. 10 esmeraldas por uma estrela do vento. Nossa, mano. Agora sim. Agora sim o bagulho vai ficar bom. Agora sim o bagulho vai ficar bom. Nossa. E aqui? Eu só tenho 2 disso. Pô, cada um devia dar, sei lá, 2 esmeraldas ou 3, sei lá. Difícil conseguir essa coisa. E por enquanto isso vai ficar aqui. Agora eu já tenho 16 esmeraldas, rapá. Daqui a pouco vou já estar comprando e estando. Esse cara aqui é muito útil. Eu tenho que fazer um negócio pra eu lembrar que ele fica aqui. Mas o que que eu vou fazer? Eu já sei. Agora eu tô preso. Vou quebrar com machado porque eu não tenho careto. Mas vai ser a mesma coisa, né? Então vai logo, só quebra essa coisa. Se eu pudesse usar meu dragão agora, seria a coisa mais útil do mundo. Mas ele nem tá aqui, eu acho. Eu não vou nem pagar pra ver, senão vai coisa tudo aqui. Não vai depois de 3 anos pra quebrar. Ai, meu Deus do céu, que coisa chata. Vai, quebra. Não tô falando, quebra. Você não vai quebrar? Tá, chumbo. Cadê o dragão? Não perdi ele, não. Não. Perdi, não. Mano, você quer me matar do coração, cara. É ele mesmo. Pelo amor de Deus. Ah, dragão, peguei os itens nenhum. Isso, finalmente. Bem, pra eu marcar que ele fica aqui, primeiro eu vou ter que quebrar essa pedra pra fazer o que eu quero fazer. Coloca. Pega a terra. Vou botar isso aqui na frente dele. Pronto. Agora eu já sei que é esse cara. O cara que eu vou comprar as coisas. Falando em comprar coisa. Morre, cara. Só morre. Mano, eu vou deixar de dia, não dá. Não dá, tá muito ruim. Não para de chover. Meu Deus. Mano, por que eu tô tacando os itens fora? Ué. Não dá pra fazer. Pô, vou ter que escrever no chat, eu não sei como é que faz. Essa bodega velha aqui, sabe o que dá? Texto. Meu Deus, os magiantes. Qual que eu faço esse pensamento de dança que não presta? Tinta branca, cor das unhas. Não mudou nada, então redefinir o padrão. É, mano, não dá. Ferrou, então. Vai ter que ficar chovendo. E aí, dragão? Eu quero outro dragão. Ah, finalmente pode chover. Meu Deus. Mano, eu quero explorar essa coisa. Eu quero explorar esse mundo. E eu também quero cela pra montar no meu dragão top, zera, ultra, mega legal, pequeno, minúsculo e fraco. 32 carne podres por uma esmeralda que tá horrorosa. Aliás, eu vou gastar a comida que eu dou pros meus dragão. E eu nem penso tudo. Foi mal, cara, mas essa droga não foi muito útil. Você me dá. Nossa, você me dá bloco, seu inútil. Você me dá móvel. Alguém me dá uma cela por esmeralda? Meu Deus. Vocês não têm mercadoria decente, não? Realmente vocês não têm.
você sou mago. Não, os magos ficam dando isso aqui. É, não vai ter muita coisa pra eu fazer nesse começo. Só apertar aquele botão que eu tô curioso pra caraca pra ver o que, que ele faz. Vê? Vai? Vocês tenham gostado, deixa o like, por favor, se inscreve no canal, ativa o sininho para você não perder o próximo episódio da nossa série aqui, da nossa nova série de dragões avançados. Olha quem tá aqui ainda, meu Deus. Aí, ó, tchau, ó, ó, vem aqui no cantinho. Olha outro dragão desse. Não, mas eu não quero ser não. Bem, vamos finalizar logo o vídeo. Tchau, galerinha. Até o próximo episódio, o próximo vídeo. Eu não sei. Aí, ó. Tchau. Tchau. Falou.